Salve, mitos, beleza? Sejam bem-vindos ao canal. Estou trazendo mais um vídeo de reação pra vocês, beleza? Adoro! Momentos barra piadas adultas em desenhos, Cartoon Network. Pô, ele vai falar aqui dos desenhos da Cartoon Network que passava. Mano, eu via muito desenho na Cartoon Network, mas eu sei que ele vai estar estará falando aqui, no caso, dos mais atuais. É, não da minha época, que na época passava Yu Yu Hakusho, Cavaleiros do Zodíaco, passava bastante desenho assim, de anime até. Então só bora ver quais são esses desenhos, pelo que eu vi aqui na thumbnail, parece que tem até alguma coisa de apenas um show aqui, eu lembro do cara da festa lá, tá ligado? Mas tem outros aqui, parece que tem alguma coisa aqui também do Jovens Titãs. Enfim, vamos acompanhar aqui pra ver o que, que ele estará mostrando para nós. E é claro, eu estarei dando a minha opinião, beleza? Com certeza! Mas antes, por favor, deixa seu like, se inscreva no canal, ativa o sininho se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos! Ai, que delícia! E haters, a poderosa Black Shark está ali, pegue à vontade, continue me dando visualizações e aproveita, vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem! E sem enrolação, sem demora, bora para o que interessa, direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu! Alexandre Nária. Desenhos. Mesmo que alguns desenhos sejam destinados ao público infantil, temos que lembrar que eles são feitos por adultos. Adultos esses com mentes maliciosas que provavelmente não vão perder aquela oportunidade de colocar uma piadinha ali que na hora vai passar despercebida pela maioria das crianças. Exatamente. Mas pra quem é adulto e tá assistindo, vai sacar na hora, hein? I can't remember the last time I was blindfolded. Oh, wait. Não. Yes, I can. Peraí, como é que é? Eu não consigo me lembrar da última vez que eu fui vendar. Ih, mano. The last time I was blindfolded. Oh, espera, wait. Se lembra. Yes, I can. Mas eu vou te falar, tem uns que exageram tanto nas piadas que eu até fico desconfiado se isso deveria estar em um canal infantil. Ou não. Obrigada por salvarem meu reino, meninos. O Alce queria o nosso açúcar, mas eu não dei nada pra ele, se é que me entendem. Mas sem mais enrolação, vamos falar de momentos e piadas adultas em desenhos infantis do Cartoon. Se puder, deixa o like, se inscreva no canal para mais vídeos e... bora! Começando a nossa lista com drama total. Pai, eu estou legal! Que não podia ficar de fora, já que esse é um desenho que simula um reality show. E o tipo Big Brother, esse daí eu acho que eu já ouvi falar, mas eu nunca assisti esse daí. Sei lá, mas pode ser um desenho que a gente possa colocar na lista aí pra poder assistir lá na Tutuim. Quem sabe, né? Quem sabe. É uma boa ideia. O que mais rola em reality show, mano, é confusão. Puxa, não se vê isso todo dia. Não, mano. Pode crer, meu chapa. Não mesmo. Barraco. Todas as coisas ruins que as pessoas falam de você é verdade. Mano. Tipo, que você é dois caras, traidora, mentirosa, uma grande... Mano... E é claro... Putaria! Mano, é sério isso, gente? É verdade? Caraca, mano... Não creio. Não é mentira. Não é possível, cara. E bom, já no primeiro episódio, mano, o Owen já dá essa vacilada, falando essa parada aqui que... não pegou muito bem. O quê? Ainda bem que na nossa cabana só tem homens, vocês estão ligados? Quer dizer, eu não quis dizer isso, eu... Então ele é? É. Adoro garotas. Eu só não quero dormir perto delas. Não. Ai, não, eu não quis dizer isso. Sua bicha. Já no 14º episódio, os participantes foram obrigados a comer um café da manhã bem digesto. Ai, um cara. Prato mais nojento que o outro. Ai. E novamente, o Owen deu outra vacilada. Qual? Pois quando ele viu o prato de almôndegas, ele não resistiu. O problema é que ele não sabia do que essas almôndegas eram feitas. Ai. São bolinhas de carne de testículos. Testículos? Eu espero que você não esteja assistindo esse vídeo enquanto almoça. Ainda bem que eu almocei 11 horas, né? Eu almoço cedo. Eu tô vendo esse vídeo agora uma e pouca da tarde, 1h30 quase, né? Então tá safo. Obrigado, tá? Ou janta. É a pior coisa que um homem pode fazer. No 7º episódio de Drama Total, turnê mundial, os participantes viajaram pra Alemanha, onde cada equipe tinha que fazer uma prova para criar uma salsicha gigante. Ok. Enquanto a equipe tava lá enchendo a salsicha, olha só o comentário nem um pouco maldoso que o Noah solta pro Gold. Ih, qual? Mano, tô vendo que esse vídeo vai dar merda, mano, enfim. Né? A salsicha do Cody é pequena. Pelo menos minha equipe tem uma salsicha.
É, eu não sei se vocês notaram, mas tá chovendo, né? E é claro que piadinhas Sim. adultas é uma parada que rola muito em As Meninas Superpoderosas. Tem, também. Pois no episódio Algo tem, de Errado, realmente acontece algo bem errado. Pois tem uma cena onde o prefeito recebe a visita de sua adorável e querida senhorita ajudante, senhorita Belo, cuja roupa é tão reveladora que faz com que o prefeito quebre o seu lápis. Ela então resolve dar uma mãozinha pro prefeito. Que mãozinha? Eu tô passada, chocada. Mano, que coisa de duplo sentido. Cara, eu... Meninas Superpoderosas eu assisti, mas eu não era mais criança, não. Eu era adolescente, mas eu era aquele adolescente bobão também, tá ligado? Mas realmente tem coisa que passa despercebido. Mas essa daí, meu irmão, dá pra ver que é um duplo sentido puro, meu irmão. Ali pegando assim, botando, enfiando e fazendo... É, se você não notou nada de peculiar nessa cena, meus parabéns. Você merece é ganhar inocente. Uma nuvem voadora de presente. Exato. Mas realmente, tente realmente. Visualizar a forma de como o prefeito segura o lápis. E deixe sua imaginação fazer o resto. Pois é. E bom, no decorrer do episódio mostra a senhorita Belo, entre aspas, né? Porque na verdade era Seduza disfarçada. Ah, é Seduza, tentando seduzir disso. O prefeito de todas as formas possíveis. Sim, eu lembro. É um episódio bem sugestivo, já que no final rola uma briga entre elas com direito a muito fanservice. Né? Outra piadinha subliminar que, na minha opinião, chega até a ser um pouco pesada, né? É um episódio cheio de piolhos. O episódio começa num tom bem romântico e tal. Sim. Porém, nele, Macaco Louco, como sempre, né, está procurando uma maneira de derrotar as meninas. Okay. Quando ele descobre que elas sentiam pavor de um dos seus colegas de classe, Harry Pitts, que supostamente tem piolhos, ele decide tirar proveito disso. Mas, pra infelicidade dele, né, no final do episódio, quando elas descobrem que esses piolhos não são reais, os planos deles vão por água abaixo, já que elas o espancam e ele acaba parando no chilindró, como sempre, né? E bom, o episódio termina assim. Macaco Louco na cadeia com um companheiro de cela que não para de olhar pra ele, enquanto o narrador fala as seguintes palavras. O amor está no ar. Você não sente o cheiro? Sim. Caraca, eu não lembrava disso, mano. Eu lembro desse episódio, mas não lembrava desse final, mano. O amor está no ar. E o cara lá... teu meu. Já no episódio Super Amigos, quando Robin, uma amiga das super poderosas, visita a casa delas, mano. O professor se apresenta e as meninas explicam que elas foram criadas por acidente. Okay. Robin então responde: se preocupe, professor, eu também fui um acidente. Pois é, né? Mano. É uma informação meio pesada pra uma criança saber, né? Outra animação que não podia ficar de fora é Hora de Aventura. Ai, ai, ai. Esse eu não vi ainda. Que eu não vi esse tenta ainda. Nos enganar, né? Pois debaixo dessa animação coloridinha, com personagens bobinhos e doces, esconde uma trama bem complexa e, por vezes, obscura. Que Nossa. Nos faz questionar se isso é mesmo pra criança. Meu Deus do céu. E é claro que insinuações sexuais não poderia faltar. Nem. Ih, rapaz, ele viu o céu que foi, Xará? Eu não volto lá. Por exemplo, no episódio Pegando um Foguinho, Finn começa a namorar a princesa do Reino de Fogo. Então pede conselhos amorosos para Jake, que no alto de sua sabedoria, explica como funcionam os degraus de um relacionamento. No momento, estão no primeiro degrau, que é o abraço, mas logo, logo vão estar no segundo, que são as beijaquinhas. Com o tempo, vão chegar ao degrau 5, onde você vai conhecer os 5 metros do intestino dela. Não. Isso daí é mentira. Não, cara. Ele não fala isso, não. Esse daí o Vicinés, ele pegou de algum lugar e com o mesmo dublador falando alguma coisa aí disso daí e botou em cima. É mentira, cara. Ele não falou isso, não. Não creio. 15º degrau. Jake responde pra Finn ficar longe disso, que é furada, hein? Que será, hein? Que será esse 15º degrau, Qual que é? Deixa aí nos comentários. Outra cena curiosa foi no episódio Para Cortar os Cabelos de uma Mulher, onde Finn tem que conseguir uma mecha de cabelo para... Por um momento eu achei que isso daí era uma pessoa de quatro em cima do...
sofá. Deixa eu ficar quieto que é melhor. Pra cortar os cabelos de uma mulher, onde Finn tem que conseguir uma mecha de cabelo de uma princesa para uma bruxa que sofre de... calvície. Caso contrário, seu melhor amigo Jake será sugado pelo enorme buraco profundo de sua bunda. É. Como se isso já não soasse estranho o suficiente, temos essa cena onde Finn tenta conquistar a princesa Jujuba a fim de conseguir a mecha de cabelo dela. Mas, meu amigo, se você fechar os olhos agora, o diálogo deles ganha um tom que não deveria ser mostrado em um canal infantil. Ai, enfia na boca, tá quentinho. Eu não tô entendendo. Por favor, princesa, é só meter na boca. Ah, tá bem. Ah. Eita, bicho! Mano... Caraca, mano. Essa aqui é muita tiração de contexto, mas não tem como tancar isso. Ainda em Hora de Aventura, temos o personagem Rei Gelado. Isso, que durante o decorrer da série mostrou que gosta de fazer umas paradas bem... esquisitas. You know, I kind of like being tied up in these cords. Kind of freaky. E também sabe fugir de umas enrascadas, hein? Eu, hein? Alguém levou um tiro nas bolotas. Bolotas! Bolotas! Alguém levou um tiro nas bolotas! E como esquecer da Princesa Caroço, que nos proporcionou muitos momentos hilários. Sai da minha frente! Ai, caramba! Você está tocando meu corpo de mulher! Mas tem um episódio que ela foi mais além, que é no episódio Brisinha. Nele, a doutora princesa examina Finn e diz que ele precisa se divertir. Então Finn, se sentindo pra baixo, decide afogar as mágoas em festas e beijar o máximo de princesas que ele conseguir. Porém, quando chega a vez da princesa Caroço, ela não se contenta com apenas um beijo. Ela quer ir mais fundo. Mais! Com ela aproximando seus lábios carnudos para Finn. Depois a cena muda pros dois deitados. No fim, pensando no que fez, hein? E bem, e aí, hein? O que será, hein? O que será que ele fez, hein? Ih, rapaz... Sexo! No episódio Purroy, Finn tira uma soneca e acaba sonhando que foi parar em um mundo de travesseiros. Onde lá, ele conhece uma garota chamada Rosalinda. Caraca! E bom, conversa vai, conversa vem. Acaba rolando um diálogo entre eles tão malicioso que acabou sendo cortado na versão dublada. Tá, de onde eu sou, cobertores e travesseiros são usados na cama. Bem, aqui eles também são usados pra isso. E por último, no episódio Festinha de Princesas, Finn e Jake vão a uma festa de princesas, onde ele acaba encontrando a princesa Pula Pula, que convida Finn para pular dentro dela. Quicar muito, mano. Bounce around for a little? That's okay. E é, pela reação de Finn, sabemos o porquê essa cena também foi cortada. As Terríveis Aventuras de Billy Mandy já é um desenho bem bizarro por si só, né? Meu Deus do céu! Com bastante ácido e cenas que fariam crianças ficarem sem dormir por dias. E é claro que os produtores aproveitaram pra colocar umas piadinhas sujas aqui e ali, né? Me dá sua mão! Não, eu sei onde ela estava! Mano! Uma delas aconteceu no episódio Criando Caos. Nele, Billy e Mandy, por osso, vão pescar. Porém, Billy se sente entediado e tal, né? Ares, a deusa do caos, aparece dizendo pra Billy que vai curar seu tédio se ele ajudá-la a usar a maçã da discórdia para criar o caos no mundo. Caos! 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 Que eu fiz, desgraça? Porém, tem de usar a maçã... Boa, boa. Essa foi boa, Vice Nerd. Billy se distrai com suas próprias tarefas, como, por exemplo, ver a tinta da parede secar, abrir a porta do armário e fechar repetidamente, e entre outros afazeres. Isso, é claro, leva a Ares à loucura e... Que porra é essa? Hentai no Cartoon Network? Que porra é essa? Ah, mano, isso aqui não, com certeza foi proposital, mano, não é possível. Foi. Mano, olha isso. Cara, parece que ele tá sentando e levara nela, mano. Cara, mano...
Mano. Foi no episódio O Clube Secreto da Cobra. Alguém quer ver minha cobra? Nelly Mandy fica sócia de um clube secreto de cobra que tem como objetivo invocar uma cobra gigante para matar todos os garotos populares do colégio que bulinam com eles. Vai chamar o Orochimaru então, né? Vai sair a cobra da boca dele, filha da mãe. Tudo que eles precisam agora é navegar em um website de maneira sobrenatural. E quem é melhor pra fazer isso do que o Puro Osso, né? Okay. Só que ele acaba digitando o site errado, fazendo eles verem algo que não deveriam ver. Não, não, não. Crianças, não olhem para isto. Não é para crianças verem. Eita, caralho, sexo! E é claro que animações da DC, como Liga da Justiça, Daí, não poderia cara. Ficar de fora, já que o que não falta nessas séries é piadinhas de duplo sentido. Não, mas cara, assim, cara, vamos lá. Esse daí... Tudo bem, a gente assistia porque era em horário, um horário de manhã até, né, que era antes do colégio e tal, eu vi muito isso daí, cara, era uma das animações, eu acho que é a animação que eu mais gosto, até hoje, que passava na SBT, era esse, no caso, Liga da Justiça, e principalmente Liga da Justiça Sem Limites, pra mim é o melhor, cara, disparado. E também o X-Men Evolution, que passou trocentos anos no SBT até finalmente sair. Eu não sei se ainda passa hoje, mas eu lembro que ficou anos e anos e anos e anos. Entrava desenho, saía desenho, entrava desenho, saía, e ainda tinha o X-Men Evolution lá, beleza. Só que esse desenho aí, embora ele esteja passando no horário onde tem crianças e tal, mas dá pra ver que isso daí não é exatamente pra criança, porque tem muito tema, muito difícil, tá ligado? De entender, negócio de política, negócio de guerra, negócio de... Bom, enfim, né? Entre essas coisas aí também que ele vai falar agora, né? De coisa de duplo sentido, então, que dá pra entender realmente o que significa e tal. Mas eu não diria que esse daqui seria um desenho especificamente pra criança. Tá mais pra adolescente, pra jovem, adulto, sei lá, enfim. Mas, né? Vamos lá. Olha, você tem duas opções. Deixar eu ajudar a sintonizar seu padrão mental ou conviver com a sua impotência esmeralda. Impotência? No episódio Injustiça para Todos, parte 1, tem uma cena onde o Flash tá se gabando de ter apagado um incêndio, dizendo, olha, eu sou pica, cara, eu sou o homem mais rápido do mundo. É. Porém, ele toma uma invertida lá no Gavião. Eu lembro disso. Eu lembro disso. E aí, eu apaguei o incêndio antes mesmo que os bombeiros saíssem com o caminhão. Rápido demais. Sou o mais rápido do mundo. Agora eu entendi porque você não tem namorada. Que você quis dizer com isso? Outra fala maliciosa envolvendo a Mulher Gavião foi no episódio Fúria Parte 2. Nesse episódio, um vírus afeta o mundo, deixando todos os homens doentes. E com isso, as mulheres tentam manter o controle da cidade. Sim. Elas estão mandando bem, hein? Me faz lembrar a ilha. Mas quem quer viver num mundo sem homens? Eles não podem ser tão essenciais assim na sua vida. Não critique antes de experimentar, princesa. Agora eu entendi. Sem falar nessa cena do Batman usando sua lábia na mulher leopardo. Digamos que os felinos não são os únicos que têm curiosidade. A curiosidade matou o gato. Talvez eu goste do perigo. Meu Deus, Batman Fury confirmede. E olha só o que ele fala pra Amanda Waller. O meu é maior que o seu. Ai, eu acho que isso aqui tá tirado de cu. Eu eu sei que tirou de contexto, você deixa. Tu tirou de contexto de sacanagem, né? Porra. Contexto. E olha que nem Ben 10 escapou da malícia dos roteiristas, hein? Ué, por que ele tá assim, mano? One of my balls fell off. As minhas caralho! Minha bola! No episódio Centro da Criação, Ben se encontra com sua versão mais nova de 10 anos. E a mais irritante também. Aí beleza, né? Eles estão lá dentro da nave espacial do Kevin, no meio do Centro da Criação. Quando eles encontram um Alien X bebê, a versão mais jovem do Ben faz a seguinte pergunta. Qual foi? De onde os Alien X bebês vêm? Olha só, garoto, quando duas constelações se amam muito, elas... Kevin! Eu só tô tentando ajudar o garoto. Eu tive que aprender astrofísica na rua. Pois é, pena que a Gwen corta a aula de biologia alienígena do Kevin. Ainda... Caraca, mano, na moral, o Kevin é bravo demais, mano, na moral. No mesmo episódio, quando a versão mais nova do Ben tá lá enchendo o saco de todo mundo, praticamente... Puta que pariu, moleque do caralho! A Gwen corta o açúcar dele, e aí ele faz a seguinte observação. Qual? Obrigada. Você tem um popozão? O que foi que você disse? Que você tem um popozão. Eu ouvi. Olha só, e não é silicone não, beleza Deus. Eu sei que é uma parada meio errada de se dizer pra uma prima, né? Nem. Mas quem é que não já comeu uma?
Eu acho que eu posso dizer que eu não. Que eu casei virgem. Mas ok, nada conta quem já fez. Tá bom, já entendemos já, Vicené. Já entendemos. Bota minha cara aí também. Gente, eu juro que eu tô brincando. Mas é isso aí, Ben 10 não tem tanta piadinha suja assim, não. E quando tem, são geralmente comentários muito sutis, okay. Como esse daqui, por exemplo. O que será que a gente faz com os braços extras? Você nunca teve problemas pra descobrir o que fazer com os braços. É o que as garotas dizem. Hehe, boy. Por mais que alguns odeiem o reboot dos jovens... Como é que eles... Ué? Acho que essa frase ficaria melhor dita pela Gwen, né? Mas enfim, ficou meio um negócio meio... Enfim, o Ben... Enfim. Titãs... Não podemos negar que eles sabem fazer boas sacadas de vez em quando, né? Principalmente... Piadinhas adultas. Tira essa roupa! Ela é muito apertada pra tirar, Robin. Ai, assim também é covardia. Eu não sou de ferro. Então, por exemplo, no episódio das pernas. Mano. O que foi? Ai! Você tem pernas! Nesse episódio, os titãs pegam a capa de Ravena e depois que ela vê o que suas pernas são capazes, ela decide virar a Lady Legasus. E nesse episódio, podemos ver o Mutano praticamente babando pelas pernas dela a ponto dele ruivar. Já no episódio Piratas, Ravena começa a sair com Aqualad, que é basicamente um ajudante do Aquaman. Okay. Mesmo com ciúmes de Mutano e na insistência de Cyborg em achar que ele, na verdade, é um pirata. E ele fica tão desconfiado a ponto de perguntar a Ravena se ela viu o tesouro dele. Não. Pela expressão em seu rosto, ela provavelmente viu. Alguma coisa. Já no episódio Mágica de Verdade, podemos ver algumas coisas que a Ravena odeia, como passear em limusines barulhentas, ficar rodeada por um bando de gatinhos e ver um Mutano de cueca em sua cama com velas aromáticas. É uma cena que dura apenas alguns segundos, mas foi o suficiente para ser cortada em alguns países. Mano, um Mutano de cueca, tem uma cena que nem isso ele usa. O que cobre as suas partes é apenas uma revista com uma imagem de uma girafa. Pelo episódio O Grande Show de Talentos da Liga da Justiça, Meu pai. O próprio nome do episódio explica, os titãs participam de um show para entrar na liga. Okay. E o nosso garoto fera decide entrar no palco com a brilhante ideia de se transformar em uma vaca que fica soltando leite para todos os lados. Mano, leite! Acho que eu vi isso em algum lugar. O problema é que as únicas vacas que produzem leite são as fêmeas. Então... Que leite é esse que o Mutano tá soltando, hein? É leite de burra. Mas é igualzinho de vaca, hein? E olha que nem a versão clássica escapa de algumas piadinhas atrevidas. Não é o único a ter olhos poderosos. É, mas aposto que sou o único com visão de raio-x. Rapaz. Outra animação clássica do Cartoon Otário de Piadas Laboratório Sujas de Dexter. Cara, eu vi muito esse desenho, cara. Eu gosto pra caraca desse desenho. Parece que parou de passar. E era com o cara que dublava também, o principal, né? O Dex, né? Eu dublava aquele cobra. Infelizmente ele morreu, né? Mas, cara, na moral, esse desenho é maravilhoso, cara. É muito engraçado e maneiro, mano. Que desajeitada. Troféu do papai, é isso aí. Uma delas... Mano, a mãe do Dexter tem uma cena que... Cara, eu acho que é quando ela ganha superpoderes, se eu não tô enganado. Que ela vira super mãe. E, mano, que cena sexualizada. A mãe dele, na verdade, é sexualizada, tá ligado? Ela tem um corpo, assim, bem... Tá ligado? Que chama atenção. Mas tem uma cena que, caraca, o cara caprichou na animação na hora dela andando de costa. Meu irmão, vou te contar, cara. Eu fiquei vendo aquela cena ali várias vezes quando era mais novo. No banheiro. Foi no episódio Didi e o Homem, onde Dexter, cansado de sua irmã Didi, a demite. Enfim. Quem dera se isso na vida real fosse possível. Nem para sanar o vazio que sente, ele contrata uma atriz para se vestir e agir igualzinho a sua irmã. Até mesmo dançar igual disso. Ela fazia. Eu lembro disso. Agora quer dançar? Dançar? É, dançar. Eu gostaria de vê-la dançar. Tá bom, mas são mais 50 pratas.
Mano. Pois é. Isso dá a entender que ela não é exatamente uma atriz. Eu não sou prostituta, eu era uma atriz de novela. Agora, se tem um desenho que definitivamente não é pra criança, nem lascando, nem é apenas lascando um show. Mesmo, mano. Sério, o tanto de coisa que rola nessa série e qualquer marmanjo se identificaria, não é brincadeira, não. E também o tanto de piadinha suja que tem. Não interessa o quanto estão se divertindo, vocês deveriam estar removendo o chiclete do parque hoje e encontro vocês escondidos aqui, brincando com tacos. Ah, não fala assim! Algumas você ficaria até chocado por terem sido aprovadas por um canal infantil. Sim. Obrigada por me ajudar com o site. De nada, Margaret. Olha. Mas elas acontecem no episódio Vão Embora Unicórnios, que é considerado um dos episódios mais censurados da série, já que nele temos mulheres deixando homens despidos, sendo submissas, unicórnios peidorrentos, comendo bolas, além de uma cena que deixaria com vontade de gorfar. Onde os unicórnios falam pra Mordecai que se ele quiser conquistar o amor de Margaret, tem que ele beber tem que beber a taça do conhecimento. Depois que eu tomei conhecimento do que é feito esse negócio aí, meu irmão. Mano, eu acho que nessa daí o pico perde, na moral. Só que depois que Mordecai bebe, os unicórnios dão a entender que aquilo na verdade era... Outro episódio bem polêmico e também hilário é Lavagem Cerebral, já que nele Mordecai sobe ao quarto de Pairulito para entregar uma revista sobre bigodes. Ah, eu lembro. O problema eu lembro. É que ele acabou entrando sem bater na porta e por causa disso ele acabou vendo algo que jamais será desvisto. Pairulito até tenta esconder o seu pirulito, mas já era tarde. Aquela imagem já ficou gravada na sua mente. Caído, enrugado, encolhido. E ele ficou traumatizado. Mais trágico e cômico ao mesmo tempo. Ai, cara, é o Rigby rachando o bico disso tudo. O episódio termina com o Mordecai finalmente se livrando daquela imagem dos infernos. Mas aí aparece o Benson e... O mais brisado é que Benson anda pelado o tempo todo, né? Mas em alguns episódios parece que isso é novidade. Falando em Malson, você deve achar que o patrão é o personagem mais politicamente correto do parque, né? Mas olha só o que ele anda assistindo enquanto tá sozinho, hein? Né? Se bem que os outros não escapam não, hein? Ah, não, foi um engano. No episódio Bolo de Graça, todos do parque preparam uma festa bolo surpresa de, graça, de aniversário de graça. Para Saltitão. Porém, quando Benson apaga as luzes, podemos ouvir o Musculoso tirando a roupa e falando a seguinte frase. Uou, Skips Skinny. Não, o Saltitão vai ficar tão surpreso quando entrar e nós totalmente pelado. Tá maluco? Eu não entendi porque ficou em inglês realmente, né? Quando censura... As partes que são muito pesadas eles botam pra inglês. Aí lá não tem censura, quando eu vejo com vocês na Twitch. Mas aqui eu já vi, realmente, mano. Que doideira, cara. Be so surprised when he comes in and sees us totally naked. It's not that kind of party. Não, esse tipo de festa, Musculoso. Vou falar em festa e Musculoso. Temos o episódio Pitch Festeiro. Nele, Mordecai e Rigby aproveitam o dia de folga do Benson para dar uma festa. O problema é que a festa é uma droga, já que não tem quase nenhum convidado. Cara. Então o Musculoso fala. Seus manéis, é preciso mais que um refrigerante sem validade pra dar uma festa. Tem que ter convidados com seios. E os meus não contam. Então o Mordecai Rigby contrata um pit festeiro pra dar uma festa. Pit festeiro, caraca, mané, brabo. A câmera faz questão de focar não só nos peitos, nas coxas das minas, mas também no pit dando aquela sarrada de leve. E durante a festa, o pit aproveita pra sarrar o máximo de garotas possível. Mano, o cara é um comedor, hein? Como ele, como a mãe dele que eu conheci também, como a Vânia, que é sua mulher. E eu nem preciso falar que o refri é uma alusão ao álcool, né? O incrível mundo de Gumball também não se conteu em fazer algumas ainda não vi atrevidas. Tá vendo ar pra todo lado! E a mais ousada de todas aconteceu no episódio A Casca. Nem? Nele, Gumball sem querer rachar a casca de amendoim da Penny, fazendo ela revelar sua verdadeira forma. Porém, confusa com toda a situação, ela acaba fugindo.
Velmo, na tentativa de acalmá-la, acaba parando na casa do João Banana, onde o mesmo é flagrado João Banana. Um vídeo onde uma laranja é aberta. É. Se você acha que essa cena não tem nada demais, pensa comigo. Tem. O João Banana é uma fruta, né? E sua casca é sua roupa. Logo, o que ele está assistindo é um vídeo de frutas despidas. Sem a roupa. Além disso, olha só o que está em cima da mesa ao lado do PC, hein? Pois é. Eu acho que já está mais que explícito que ele está descascando a banana. E não para por aí, não. No episódio A Tempestade, após ele mudar o relacionamento de Alan e Carmen, ele volta atrás e tenta reunir os dois novamente. Com isso, ele vai conversar com Alan, mas o encontra totalmente murcho e sem forças para flutuar. Acho que não tenho forças para reencher. Valeu, Gambo! De nada, mano. Pois é. Pela expressão de constrangimento do... Mano, agora que eu entendi essa parada da bola murcha ali, mano. Ele botou a boca lá... Mano, então... Eu acho que já deu pra imaginar aqui o que rolou, né? Já no episódio O Abraço, quando Darwin provoca Gumball dizendo quão previsível ele é, Gumball tenta a todo custo provar o contrário, abraçando a primeira pessoa que ele vê, um cachorro quente. Um cara que ele mal conhecia. Porém, essa brincadeira acaba saindo um pouco do controle, já que sempre que os dois se encontram, eles abraçam um ao outro na tentativa de não parecerem mal educados, que ocasiona em cenas bem constrangedoras. E com isso, os dois acabam acampados em um barraco. Porém, Gumball, ainda constrangido com tudo isso, tenta afastar a mão do seu companheiro. Porém, ele acaba acordando e... E foi nesse episódio que Gumball provou o molho da salsicha. É isso, gente. Se eu deixar alguma piada adulta passar, deixa aí nos comentários. Vou ficando por aqui e até o próximo vídeo. Boa. Você devia ter dado ele pra mim. Desde já quero agradecer a todos os membros do canal por estarem contribuindo com o meu trabalho. É sério, o que vocês têm feito por mim tem me ajudado demais. E se você ainda não é membro deste canal, torne-se um membro para poder ver vídeos antecipados e também fazer parte do nosso grupo do WhatsApp e talvez outras coisitas mais. Um salve a todos do Agente Negão, valeu! Bom, gente, isso daí foi o Vilcinete trazendo para nós aí todas as partes dos desenhos, no caso, que a gente já assistiu na vida, né? Não todos, não assisti todos aqui, esse do Mundo de Gumball não assisti ainda, né? Aquele outro que é do moleque que tem aquela touca branca lá, que eu esqueci o nome agora, também não vi ainda, mas, cara, dos que ele mostrou aqui que eu vi, mano, naquela época realmente passava batido porque a gente não tinha aquela maldade, por assim dizer, a gente era muito purinho, né? Mas, cara, é realmente, cara, infelizmente isso daí a gente vê, né, nos desenhos, o Liga da Justiça, sinceramente, eu acho que dessa lista aqui, eu tiraria, porque eu não considero ele como um desenho infantil, tá ligado? Embora passou no horário, como eu falei aqui no meio do vídeo, num horário que muita criança tava pra poder assistir, beleza. Eu entendi o porquê que ele colocou nessa lista, mas se não fosse esse o caso, eu não colocaria ele nessa lista como desenhos infantis. Mas, cara, sinceramente, mano, eu fico pensando também como é que isso passou, cara. Apenas um show, então, meu Deus do céu, os caras exageraram bonito, tá ligado? Gente, é isso, eu vou deixar o link do Vilcinete na descrição do vídeo, eu espero que vocês tenham curtido o meu react, não se preocupe que eu estarei trazendo mais vídeos, eu sei que ele já deve ter postado alguns dois vídeos novos aqui, mas aquela parada só posso ver daqui a 3 semanas, tá bom? Então só aguardem, por favor. Vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos, até a próxima, e valeu!